como é que foi a competição, tipo, nadando numa competição americana, tipo, como é que foi essa sensação, como é que se sentiu? Foi uma experiência nova, nunca nadei aqui e gostei muito de como é a competição, do jeito que é a competição. Eu tava treinando forte para o Mundial e para o Pan. It was a unique experience, you know. That's the first time here. He's training hard for Pan American Games World Championship for this summer. E consegui fazer boas provas aqui, não para os meus melhores tempos, mas gostei muito do jeito que eu nadei. Gostei de competir com os atletas da seleção americana, que são muito fortes. He got some good races here. It wasn't his best time ever. But he's really happy, you know, with his results, with the American swimmers and everything else. E acho que é uma experiência muito boa porque me traz muito mais aprendizado para as próximas competições. It was a good experience. It will help him, you know, for the next meets. It's a good first time here, you know, it's a good experience, you know, for the future, thinking about the World Championship, Pan American Games this year, and then for sure, especially next year, the Olympics at home, we're hosting that, so he didn't say that, but I'm pretty sure.